My mother said I'm too romantic. She said you're dancing in the movies. I almost started to believe her. Then I saw you and I knew. Maybe it's 'cause I got a little bit older. Maybe it's all that I've been through. I'd like to think it's how you lean on my shoulder, and now I see myself with you. I don't say a word, but still you take my breath, and still the things I know. There you go, saving me from out of the cold. Fire on fire would normally kill us, but this much desire, together we'll win us. They say that we're out of control, and some say we're sinners, but don't let them ruin our beautiful rhythms. 'Cause when you unfold me and tell me you love me, look in my eyes, you are perfection, my only direction. It's fire on fire, it's fire on fire. When we fight like lions, but then we love and feel the truth. We lose our minds in a city of roses. We won't abide by any rules. I don't say a word, but still you take my breath, and still the things I know. There you go, saving me from out of the cold. Fire on fire would normally kill. With this much desire, together we'll win. They say that we're out of control, and some say we're sinners, but don't let them ruin our beautiful rhythms. 'Cause when you unfold me and tell me you love me, and look in my eyes, you are perfection, my only direction. It's fire on fire. Normally kill us, but this much desire, together we'll win us. They say that we're out of control, and some say we're sinners, but don't let them ruin our beautiful rhythms. Fire on fire would normally kill us, but this much desire, together we'll win us. They say that we're out of control, and some say we're sinners, but don't let them ruin our beautiful rhythms. 'Cause when you unfold me, nesta tarde, diante de Deus,
nossos familiares e convidados para a celebração desse matrimônio de Juliana e Felipe. Desejo do meu coração que esse momento possa ser um momento ímpar na vida de vocês, um momento inesquecível com a presença de Deus. Irei fazer uma reflexão bem rapidinho para nós pensarmos um pouco sobre a vida, sobre caminhada e trajetória, sempre convidando o Senhor para estar junto conosco. Então eu vou naquela cola que vocês me deram, que é o texto de Eclesiastes 4, de 9 a 10. Vocês mesmos escolheram. E diz assim: é melhor serem dois do que um, pois um ajuda o outro a alcançar o sucesso. Se um cair, o outro ajuda a levantar-se. Vocês foram excelentes na escolha desse texto, porque o texto de Eclesiastes, uma palavra hebraica que significa correlé, significado é aquele que fala ou aquele que está em oração. Pela tradição, seria Salomão a pessoa que escreveu esse texto. Ele estava, quando ele escreve esse texto, ele está pensando sobre a vida, sobre o sentido da vida. E ele vai dizer que a vida acontece numa caminhada, numa eterna peregrinação em busca do sentido da vida. Não deixa Jesus sair da vida de vocês. Que a vida e a caminhada de vocês que estão começando aqui possa transbordar de amor, possa transbordar de alegria, possa transbordar de felicidade, porque no encontro com Jesus é assim. Aqueles que passaram por dificuldades, aquele casamento que começou, parecia que alguma coisa estava acontecendo, Jesus chegou e mudou o quadro daquele lugar. Jesus chegou e mudou o quadro daquelas vidas. E vocês que estão começando agora um novo caminhar, leva essa mensagem para dentro do seu lar. A vida só tem sabor no encontro. Todas as decisões que vocês tomarem sozinhos, em vocês dois, como um casal, consulta ao Senhor. Na dúvida, dobra o joelho e chama o Senhor. Senhor, nós temos esse projeto. Estamos pensando isso. Estamos projetando mais à frente alguma coisa. Esteja conosco, porque nele nós podemos confiar. Nele nós temos a certeza da nossa vitória. Nele nós temos a certeza da nossa salvação também. Porque o Senhor é o nosso bastante salvador. Jesus é o nosso bastante salvador. Então é essa mensagem que eu quero deixar para vocês, essa pequena reflexão de caminhada, de trajetória na vida. A vida será uma eterna peregrinação. Mas lá na frente nós temos o Senhor conosco, porque Ele também está desde o princípio na nossa caminhada. E como estamos aqui reunidos com a palavra de Deus, na presença de Deus e de todos aqueles que vocês amam, vocês tenham certeza, a vitória de vocês começa aqui. Amém? Percebe que ela não tem fim? Isso significa harmonia também. A harmonia também nunca se acaba, porque o amor na presença de Deus é eterno. É por isso que nós usamos essas duas alianças. Isso significa, Juliana, que você ama o Felipe eternamente. Felipe, isso significa que você ama a Juliana eternamente. Então não é qualquer simbolismo. Você está dizendo para você, diante de Deus e da sociedade, que você carrega ela não somente no dedo, você carrega ela principalmente no coração. Da mesma forma com você, Juliana. Então, esses círculos em alianças, ele é perfeito, pois simboliza, sobretudo, o seu amor eterno para sempre, ó Pai. Te damos graça, Senhor,
Em o nome de Jesus. Amém. Então vamos para os votos? Quem deseja começar? Eu, Felipe. Eu, Felipe. Prometo estar contigo na alegria. Prometo estar contigo na alegria. E na tristeza. Na tristeza. Na saúde. Na saúde. E na doença. E na doença. Na riqueza. Na riqueza. E na pobreza. E na pobreza. Amando-te. Amando-te. Respeitando-te. Respeitando-te. Sendo-te fiel. Sendo-te fiel. Todos os dias da minha vida. Todos os dias da minha vida. Até que a morte nos separe. Até que a morte nos separe. Receba. Receba. Esta aliança. Esta aliança. Como sinal do meu amor. Como sinal do meu amor. E da minha fidelidade. E da minha fidelidade. Eu, Juliana, prometo estar contigo na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na riqueza e na pobreza, amando-te, respeitando-te e sendo fiel em todos os dias da minha vida até que a morte nos separe. Receba esta aliança como sinal do meu amor e da minha fidelidade. Senhor, estamos diante, Pai, deste casal, Senhor, que tomou esta decisão tão bonita. E aqui, Senhor, publicamente estão entregando suas vidas, ó Senhor, no teu altar em matrimônio. Eu oro, Senhor, a Ti, abençoando eles, ó Pai, no nome de Jesus. Amém. Eu, Pastor Vitor Rezende, diante do Senhor, de todos os convidados e familiares, estou casando vocês em o nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Felipe e Juliana, vocês estão casados em o nome de Jesus. Pode beijar a noiva. Juliana, Felipe, que o Senhor te abençoe e te guarde, que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti, que o Senhor levante sobre ti o seu rosto e te dê a paz. Vão em paz, em nome de Jesus. Pinch myself, you're with me, not someone else. And I'm scared, yeah, I'm still scared. That is all a dream. 'Cause you still look perfect as days go by. Even the worst ones, you make me smile. Stop the world if it gave us time. 'Cause when you love someone, you open up your heart. When you love someone, you make room. If you love someone and you're not afraid to lose them, you probably never loved someone like I do. Probably never loved someone like I do. When you say you love the way I make you feel, everything becomes so real. Don't be scared, no, don't be scared. Oh,
festa, na pessoa da minha esposa, Juliana. Eu gostaria de desejar uma boa noite a todos. Tá bom, Luiz. Muito obrigado por cada um estar aqui presente. Aproveitem a festa e é isso. Tamo junto, gente. Valeu. Vamos fazer um brinde agora. E me remete ao frio que vem lá do sul. Insiste em 0-0, eu quero 1-1. Sei lá o que me dá, não quer meu calor. Yeah. São Jorge, por favor, me empresta outra ganda. Mais fácil aprender japonês em braille do que você diz. Você disse que não sabe se não, mas também não tem certeza que sim. Quer saber, o mundo é assim. Você tem que largar a mão do não, soltar essa louca dele de paixão. Não há como doer pra decidir, só dizer sim ou não. Mas você adora um sim. O carnaval chegou, meu carnaval. E ela não desfilou. E eu chorei na avenida, eu chorei. Não pensei que mentia a cabrocha que eu tanto amei. Mas chegou o carnaval, chegou meu carnaval. E ela não, e ela não desfilou. Valei-me Deus, é o fim do nosso amor. Perdoa, por favor. Eu sei que o erro aconteceu, mas não sei o que fez tudo mudar de vez. Onde eu fui que eu errei? Eu só sei que amei, que amei, que amei, que amei. Será talvez que minha ilusão foi dar meu coração com toda a força pra essa moça me fazer feliz. E o destino não quis viver como raiz, como uma flor. De Maria, e o meu jardim da vida recebou, morreu. Do pé que brotou Maria, nem Margarida nasceu. E o meu jardim da vida recebou, morreu. Do pé que brotou Maria, nem Margarida nasceu. Falei-me Deus, é o fim do nosso amor. Perdoa, por favor. Eu sei que o erro aconteceu, mas não sei o que fez tudo mudar de vez. Onde foi que eu errei? Eu só sei que amei, que amei, que amei, que amei. Será talvez que minha ilusão foi dar meu coração com toda a força pra essa moça me fazer feliz. E o destino não quis viver como raiz de uma flor de lis. E foi assim que eu vi nosso amor na poeira, poeira, morto na beleza fria de Maria. E o meu jardim da vida ressecou, morreu. No pé que brotou Maria, nem Margarida nasceu. E o meu jardim da vida ressecou, morreu. No pé que brotou Maria, nem Margarida nasceu.
pele de junho azul viajava. Seus olhos azul como a tarde de um domingo azul. La pele de junho, pele de junho, oh, oh, pele de junho. Tua vontade, gata selvagem, sou caçador, morena, flor do desejo. Ai, teu cheiro matador. Morena tropicana, eu quero teu sabor. Yo, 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 yo. Ai, yo, yo, yo. Na manga rosa, quero gosto de sumo. Melão maduro, sapo de joá. Jaboticaba, cebolha, motu. Beijo caroço de umbu, caxá. Pele macia e carne de caju. Saliva doce, doce mel, mel dulço. Linda morena, fruta de vestemporana, caldo de cana, morando na beira da praia. Ai, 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 ai. Nada pode ser melhor de a gente se amar. Pé na areia, a caipirinha, água de coco, a cervejinha. Pé na areia, água de coco, o beira do mar. Pé na areia, água de pia, água de coco, a cervejinha. Beira do mar. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Posso falar, não foi legal, não pegou bem. Que vontade de chorar, dói. Nem pensar que ela não vem, só dói. Mas pra mim tá tranquilo, eu vou zoar. Pena de partida, vou dar sequência na minha vida. De bobeira que eu não sou. E você sabe como é que é. Eu vou, mas poderei voltar quando você quiser. Demorou, vai ser melhor. Foi legal, não chegou bem. Que vontade de te dar. Nem pensar que ela não vem, só dói. Mas pra mim tá tranquilo, eu vou zoar. O crime é de partida. Vou dar sequência na minha vida. E de bobeira que eu não sou. Fiquei a pé. O orelhão da minha rua está escangalhado. E meu cartão tava quebrado. Mas se você crer, se quiser. Mas quem te compreender, quem te compreender. Morando em São Gonçalo, você sabe como é. Hoje à tarde a noite engarrafou. E eu fiquei a pé. Fiquei a pé, tentei ligar pra você. O orelhão da minha rua está escangalhado. E meu cartão tava quebrado.
chega de fingir. Eu não tenho nada a perder agora pra valer. Mas o que houver, não tô nem aí. Não tô nem aqui pro que dizem que é ser feliz e viver pra ti. Pode me abraçar sem medo. Pode encostar tua mão na minha, meu amor. Caminho de felicidade,
proteção de Miguel. E na proteção de Miguel, o reino de Deus era flor. Aí foi que Emanuel, sorrindo, nos abençoou. Ganhei um novo coração. E o teu coração me ganhou. Um coral de anjos, uma linda canção de amor. Castelo tem um quarto só. Yeah.
Só tubarão. Enquanto tu tá apaixonada, nós empurrando o montão. Apaixonadão, porque é só tubarão. Enquanto tu tá apaixonada, nós empurrando o montão. Apaixonadão, porque é só tubarão. Enquanto tu tá apaixonada, nós empurrando o montão. Ela não pode ver o gordinho. Sabe que ele é um trem bala e tá na menina. Vem de outro estado, querendo cachorrada. É com o tubarão, quem é o rei da revoada. Safada, bora, não para. Safada, bora, não para. Vem pra esse posto, corrida revoada. Vem pra esse posto, corrida revoada. Andou na plancha, cuidado, tubarão vai te pegar. Cuidado, tubarão vai te pegar. Tubarão, Dinamo, Falcão, Dinamo, Érica. Tô apaixonadão, porque é só tubarão. Enquanto tu tá apaixonada, nós empurra no montão. Apaixonadão, porque é só tubarão. Enquanto tu tá apaixonada, nós empurra no montão. Enquanto tu tá apaixonada, nós empurra no montão. É dois, é três, é quatro, é cinco, e já. Poxa. E é um, é dois, é três e já! Vamos posar pra foto. Emoções eram ilícitas, que apervadas vibrações proibiu amor em nossos corações. Zigue-zaguei, no vira virou. Você quis me dar as mãos, não alcançou. Nem que eu tentei, algo atrapalhou. A distância não deixou. Foi com muita fé nessa ilustração.
Olhou seu rostinho, olhou a barriguinha, olhou seu pezinho, olhou todo o corpinho, deixa que eu vou enxugar. Balança pra lá, balança pra cá, sacudiu, tremeu, ele me separa. Balança pra lá, balança pra cá, sacudiu, tremeu, ele me separa. Então ando, do lado de seu senhor. Então ando, do lado de seu senhor. Andou na prancha, cuidado, tubarão vai te pegar. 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 Onda, onda, olha a onda. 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 Hoje vem cá, essa é a galera do avião. Se liga agora nessa nova onda. Como pirata de uma delegação. Olha a letra, dentro da lente do meu capitão. Capitão joga de dançando com a galera. Nessa aventura que é pura emoção. Onda, onda, olha a onda. Onda, onda, olha a onda. Vai se molhar, vai se banhar, vai sacudir, vai abalar. Se molhar, vai se banhar, vai sacudir, vai abalar. Molhou seu rostinho, molhou a barriguinha, molhou seu pezinho, molhou todo o corpinho, deixa que eu vou te chugar. Molhou seu rostinho, molhou a barriguinha. Esse que tá aqui na frente, acho que frequentou a Via Show pra caramba, hein? Sabe a coreografia certinha esse menino aqui, ó. Olha pro lado, olha pro outro.